como que foi a sua passagem então? Fantasia, convite para fazer o, o, é, o bom dia e, o, e e companhia. companhia que foi, foi logo depois? Foi como foi? foi seguido, foi né? Seguido? É, foi eu fiquei um ano na frente do Fantasia, do Fantasia tá. né? Apresentando Fantasia, sucesso e sucesso, tal. Sucesso, pedindo tá. pro pessoal não ligar porque desmoronava tudo. A, a... gente bloqueava todas Nem as ligações. É pré internet, Caía. né? Caía. É tudo... Caía. Caramba. E aí, uh, um dia eu, eu fui almoçar lá no, no SBT e o diretor veio e falou: oh, o Silvio pediu pra gente gravar um piloto, né? Uh, então você aceita fazer o piloto do Bom Dia e tal? Daí não. Tinha, tava com o programa tava infantil com... na tava, grade? Tava, era a Eliana que apresentava. Daí era para eu apresentar. Mas era esse mesmo programa? O mesmo programa, ah. na verdade, eram as duas apresentando ah, tá. o Bom Dia, né? Então, no ah. roteiro. Tem, tem lá o roteiro até hoje, bonitinho. É. E eu, é. Então é Eliana e Jaque. Tá. E aí no dia, né ela acabou não par não fazendo o piloto e eu acabei assumindo as falas e fazendo sozinho Então, três pilotos, daí acontece algo inédito: os pilotos vão ao ar. Ué. Para quem não sabe, piloto é um, é, um, é um programa meio teste né que você Sim. faz para ver se tudo funciona, ajeitar tudo para ir para fazer Sim. o Valendo, né? Sim. Então e... esse programa que tem os três primeiros Bom Dias Caramba. que estão hoje lá Eram no pilotos? YouTube, eles são os pilotos. Eles são os pilotos do, do Bom Já Dia. Já tinha o um cenário final. Já tinha o cenário que era, né, utilizado. Ah. Aí aos poucos eu fui transformando aquele cenário e colocando a minha personalidade. Né? Fui trazendo as minhas ideias, fui incluindo os personagens, incluindo também, os os bonecos, personagens é. também, os personagens também, né? O Lógico, Melocoton. o Melocontom, ele já fazia parte da história, tá. né, do, do programa, ele já era um personagem bem forte. É. Aí foi onde eu trouxe o Gugui, que daí vem com toda uma história, um ET, porque um ET, porque daí para eu poder justificar a magia, o lúdico, para poder trazer o lúdico para perto da criança, que daí fica mais fácil de você aprender brincando, é. né? Aquele tati assim, a gente Sim. procura deixar de lado e vamos aprender brincando. Participam trazendo história, fazendo tipo, de repente eu tô no Egito, porque é. Lá, né? com um ser mágico do meu lado e aí trazendo aquela, o lado da criança que é arteira, mas é um doce ao mesmo tempo, ele fazer esse papel a Michele que também vinha comigo, que era uma menina de 3 anos de idade, ela veio dançar a dança do ventre caramba inteligentíssima, hoje ela é dubladora faz dezenas aí de dublagens filmes super conhecidos personagens também e dá aula inclusive, Sim. é uma menina sensacional e, e assim é muita. Eu é, aproveitava do bom dia e dessa carta branca que, que eu que tinha horário passava? de manhã. De manhã. De dia. manhã. E, e a Helena nunca chegou então a, a entrar. A, não, comigo não. Comigo por não. quê? você sabe por que, que é aconteceu? Não sei. Não sei. Isso é, assim era para ela entrar e aí acabou que não foi. Aí eu, eu, o que eu sei é que o diretor chegou e falou agora você tem meia hora para decorar a fala. É essa é. parte que eu sei. Né? Então, no restante, ah, eu tive assim. Para mim, esse dia foi um dia bem difícil, porque estava toda a equipe que era da Eliana. Decorar? Né? Não tinha TP para ler? Não, tudo decorado. Ah, não, não. Foram três roteiros decorados. A minha fala, que já estava decorada, Sim. mas a fala dela. Caramba. E aí, o, o que foi mais difícil para mim nesse dia foi que, assim, eu entendo, a equipe era dela. Eu entrei ah, no que bom. eu entrei no palco, começou a sair um a um. Sério? Um, a um Ficou só um câmera, ficou o iluminador e o diretor. O iluminador fez a iluminação e falou: Agora eu vou ajudar vocês, eu posso fazer os bonecos. Então ele ia fazendo os bonecos. Até hoje ele continua ah, é? lá, hoje é diretor, é, enfim. E, e é muito saiu legal. Meio, meio puto, meio solar. So Sim, é, como estavam É, exato. Ah, é, a... A... Achando que você estava tomando achando o Achando que né? eu estava tomando e eu só e estava tava... cumprindo é... uma ordem. Eu, sou... é. eu era contratada funcionar a carteira registrada teu patrão fala você vai fazer é. você vai falar não mesmo que eu, sabe assim vou fazer é meu sonho também claro. né porque que eu vou deixar né o meu sonho porque não porque que eu tô sendo né assim é, é injustiçada né é. tendo que sofrer aquilo olhavam para mim não é que pegaram e saíram e foram embora não eles vinham passaram encarada um e saía aí ah, eu peguei Uau. aquilo lá na época para mim que eu era muito nova sim foi foi difícil entender né eu falo, mas por que que eles estão fazendo isso eu não fiz mal para ninguém eu não peguei exigir que ninguém saísse eu não exigi que tirassem eu tinha o meu programa eu tinha um, um, vários quadros dentro de um programa que ficava a tarde inteira no ar que já era sucesso é. sabe então eu não tava tomando lugar de ninguém né? E, e isso as pessoas, assim, é, levam mais tempo para entender, né?